Oi, gente, bem-vindos de novo ao Histórias do Planeta Terra. Hoje eu trago a vocês mais um vídeo de biologia, que é mais um de um animal que existe. Não sei se vocês lembram que eu publiquei do dragão de Komodo. Pois é, hoje eu trago a vocês mais um vídeo sobre zoologia. Pois é, agora eu vou falar sobre as três cobras mais letais do planeta. Eu vou falar sobre os lugares onde elas vivem, de onde elas são nativas, também o tamanho delas e como identificá-las e também o veneno delas e também a letalidade do veneno, quanto tempo demora para ele fazer efeito. Então, gente, se você é fã da família das cobras, então já deixem o like aí no vídeo. E também se inscrevam para não perder os próximos. E agora então, vamos para as três cobras mais letais do planeta. 3. Cobra da Morte. Uma víbora de neurotoxina nativa da Austrália e principalmente em locais secos. Sua mordida injeta 40 a 100 mg de veneno na vítima instantaneamente. O suficiente para causar a morte da vítima em 6 horas, e as chances de salvação são mínimas, por isso é chamada cobra da morte. E seu veneno causa paralisia nas presas, para facilitar que ela o coma o animal inteiro vivo. O que para as cobras é mais nutritivo? Desnutrição é uma morte extremamente rara para as cobras, pois podem passar longas semanas sem alimento. Apenas um animal já é o suficiente para alimentar a cobra da morte durante 2 meses. 2. Cobra filipina. Uma serpente nativa do norte de Filipinas, como o próprio nome diz, geralmente é encontrada nas ilhas de Luzon, Mindoro, Masbate e Catanuanes. Seu corpo tem 1,70 m de comprimento e é marrom, enquanto a amostra jovem é de um marrom mais escuro. Ela é uma serpente carregada de neurotoxina, que causa paralisia respiratória e danos nas funções cardíacas. Uma mordida ou esguicho de veneno dessa cobra e seus dias podem estar contados em 30 minutos. Em certas ocasiões, ele é capaz de matar a vítima apesar de um antídoto aplicado. Agora, a cobra número 1, Kraite malasiana. Uma cobra de hábitos noturnos, nativa da Indonésia e Ásia. Essa serpente se alimenta de aves, pequenos mamíferos e até outras cobras, incluindo da sua própria espécie. Pode ser uma cobra noturna. Por ser uma cobra noturna, a Kraite possui um nível de agressão que fica mais alto conforme anoitece. São violentas, mas também cobras pacíficas, só atacam quando são provocadas. Mas quanto à sua mordida, não há escapatória para a vítima, pois cobras têm uma das mordidas mais rápidas do mundo. Seu veneno torna as chances de escapatória ainda menores, pois a letalidade de uma gota de veneno chamado neurotoxina é 85%, que causa paralisia muscular, depois tremores na vítima e chances de convulsões. E mesmo a vítima tendo recebido o tratamento, as chances de sobrevivência são mínimas. Pode entrar em coma permanentemente e até a morte cerebral por hipóxia. Então, gente, o que vocês acharam do vídeo? E olha só, pro bem de vocês, eu vou dizer para vocês evitarem essas cobras. Apesar delas não serem facilmente encontradas aqui no Brasil, normalmente tem zoológicos, laboratórios. Bom, pessoal, agora antes de terminar o vídeo, eu quero fazer uma recomendação para vocês. Eu tenho feito parceria com um canal que é bem parecido com o meu, que se trata de ciência e história, que o nome é Mundo Curioso, que tem apoiado muito o meu canal
Muitos dos inscritos que eu obtive foi graças a ele e eu agradeço muito. Então, pessoal, eu vou recomendar vocês esse canal, que eu vou deixar o link aí na descrição. Então, visitem o canal, se inscrevam, deixem seus likes, que os vídeos são muito bons. Então, pessoal, mas também não se esqueçam de se inscrever também no meu canal. Agora, então, fique na paz.